Pessoal, vocês já repararam que todo ano, quando chega o inverno, é sempre a mesma ladainha, a mesma conversa. As pessoas vão puxar assunto com a gente. É, esfriou, né? Tá frio. Como se a gente fosse burro e não estivesse sentindo frio também. Eu tava no ponto essa semana esperando o Cata Pobre. Cata Pobre, você que não sabe, é o buzu. Uns fala buzu, uns fala busão. É o ônibus. Pra mim, é o Cata Pobre. Aí tô... Que coisa, não? Aí tô bem lá de boa esperando o Cata Pobre. Chegou um senhorzinho do meu lado, olhei. Ele falou bom dia, eu falei bom dia. Veio na cabeça na hora, eu falei, ele vai falar sobre o frio, quer ver? Olhei o naipe dele baixo de cima, ele com um sapatinho no pé, uma blusa de frio, uma bermudinha, uma meia pegando no joelho, igual meia de jogador de futebol. Mas só foi pensar e ele falou, é rapaz, esfriou agora, né? Que raiva que me deu. Mas eu respondi com educação, mas a vontade que deu foi de falar assim, rapaz... E eu tô aqui, eu botei 3 camisas hoje na saída de casa, botei uma blusa de frio por cima. Tô vendo aí no ponto, aí ó, todo mundo encapotado e tô aqui tentando pensar por que que tá todo mundo encapotado desse jeito. Se você não me fala que dava frio, imagina se eu sair de casa sem botar uma blusa de frio. Agora eu ia ter que voltar pra casa, não ia dar tempo, o Cata Pobre já tá vindo. Eu ia perder o Cata Pobre. Ainda bem que você me avisou, ainda bem que eu... a inteligência de botar uma blusa, porque eu não sabia que tava frio não. Gente, deixando a brincadeira de lado, quero falar uma coisa séria com vocês hoje. Eu fico com muita dó das baixinhas. Eu fico imaginando o chuveiro lá no alto, é as lá embaixo, é as ligas pode ligar lá no máximo. O chuveiro de pobre, você sabe como é que é, né? Ele é no meio, tem até uma gotinha gelada. As do lado ou é pelando ou é frio, aí você liga no máximo lá para descer pelando. Mas eu fico imaginando as baixinhas, até aquela água chegar nela, a água já tá fria de novo. Nossa, isso me corta o coração, eu tava pensando nisso.